Olá pessoal, tudo bem com vocês? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele like no vídeo, que isso ajuda bastante. E a historinha de hoje é Cebolinha em Água ou Ar? Minha nossa, o que você está fazendo? Ora essa, estou nadando. Mas como você consegue nadar no ar? Quem está no ar? Olá você! Glub, glub, glub. Glub, glub. Ar, ar. Não é possível. Isto não está acontecendo comigo. Espere, vamos pegar uma carona. Sempre trago uma prancha no bolso. Lá vem ela. Agora, um tubo. Ops, perdi o equilíbrio. Splash, splash. Podemos tentar de novo. Socorro, fujam. O que houve? Por que essa correria toda? Tubarão. Não é possível. É muita loucura pro meu gosto. Rápido. Aqui, vamos estar seguros. Já dou um jeito nesse tubarão. Ploft. Hehe, esse não incomoda mais. Oba, chegou a minha condução. Um submarino? Tchauzinho. Ops, ploft. Bem, pelo menos tudo voltou ao normal. Arg. Ou sei lá que não. Fim. E essa foi a história de hoje. Mas antes de ir, curta, comenta e compartilha. E até o próximo vídeo.